história social do trabalho é uma maneira de pensar a história com a presença, a participação, o peso, a inteligência, o relevo e a criatividade dos trabalhadores na sociedade. É uma maneira de entender o nosso dia a dia, considerando que existem outras pessoas ao nosso lado, que elas têm uma extrema importância para o nosso bem-estar, que elas convivem com a gente como seres humanos com vida e colorido, com expectativas e ansiedades, com problemas, mas também, sobretudo, com um grande desejo de colaborar conosco e satisfazer os nossos caprichos. A história social do trabalho foi a percepção de que os trabalhadores têm um peso, muitas vezes ignorado, outras vezes desprezado, outras vezes ativamente negligenciado, em função exatamente de que, numa sociedade de classes, a classe trabalhadora ocupa uma posição que é subalterna. E o registro sobre essa classe trabalhadora é o registro de quem escreve a história. E até o surgimento da história social do trabalho, quem se interessava e escrevia a história tendia a endossar, tendia a partir do princípio de que homens e mulheres que haviam nascido em lares socialmente desfavorecidos, que não tinham tido uma boa instrução, que tinham sido criados apenas para ser trabalhadores, não tinham importância na sociedade. Então, a história social do trabalho é um influxo decisivo no sentido de perceber esses homens e essas mulheres na história, indo além do ponto mais comum, que é o da fazer a história apenas de partidos e sindicatos para querer descobrir a experiência diversificada de homens e mulheres que muitas vezes nem mesmo puseram os pés em sindicatos e partidos, mas que trabalharam a vida inteira. Certamente o de não voltar à velha questão da transição da escravidão do trabalho para o livre, que é uma tese que volta e meia reaparece, seja em sala de aula, seja no trabalho, seja mesmo numa pesquisa ou até mesmo numa publicação, um livro, uma tese, uma dissertação. Por quê? Porque o pensar transição do trabalho escravo para o trabalho livre leva a gente a vários equívocos. O primeiro deles, achar que no período da escravidão não havia liberdade, não havia trabalho livre e que, mais que isso, os escravizados e as escravizadas não eram capazes de inventar liberdade sob o regime do cativeiro. O outro problema de pensar a transição, de dizer que houve uma transição do trabalho escravo para o trabalho livre, é pensar que a economia para se desenvolver, que o trabalho livre para se desenvolver, para que numa sociedade surja uma classe trabalhadora, se você pensa que existiu uma transição do trabalho escravo para o livre, você tem de esperar acabar a escravidão para que o trabalho livre efetivamente se expresse na forma de um sujeito coletivo político fundamental que é a classe trabalhadora. Então, quando a gente pensa em transição da escravidão para a liberdade, a gente é levado a pensar que a liberdade dos trabalhadores só surge quando a escravidão é deixada para trás.
E isso não é assim. A liberdade dos trabalhadores, ela é inventada, ela é resultado de possibilidades que foram abertas com grande dificuldade pelos escravizados e também pelos trabalhadores livres ou libertos. E que essa experiência operária é fundamental para o surgimento da classe trabalhadora. Então, pensar o trabalho escravo e o trabalho livre é, antes de mais nada, pensar os trabalhadores e não se prender à ideia de que houve uma coisa primeiro e que essa coisa teve de acabar para que uma outra pudesse se expressar e se desenvolver. Para a classe trabalhadora, há um lugar reservado especialmente para ela na universidade e também nos projetos de pesquisa. A história social do trabalho ajuda o aluno e a aluna que teve uma instrução durante a qual lhe disseram a ele, disseram a ela que era apenas aprender a ler, a escrever e assumir uma tarefa no mercado de trabalho. A história social do trabalho ajuda a entender não só essa própria experiência que essa garotada teve em sala de aula, como ajuda essa garotada a querer mais, a poder querer mais e a se sentir bem recebida quando quer o seu lugar e não aceita a cidadania de segunda classe que uma sociedade de classes tantas vezes reserva, tantas vezes impõe, melhor dizendo, a essa juventude que vem da escola pública. A primeira fonte continua sendo, para quem se interessa pela história operária, o jornal. No jornal a gente encontra tanto o discurso político articulado da militância, quanto também a experiência operária, vamos dizer assim, nua e crua, como ela foi vivida. E nesse dia a dia os trabalhadores estão muito presentes. Então a primeira fonte foi e continua sendo a imprensa. Não só a imprensa operária, como a imprensa em geral. Então, o que as fontes audiovisuais, em particular os cartões postais, nos permitem descobrir? E o que isso traz de benefício para a história social, não é? Os cartões postais, eles são uma superfície muito pequena para a expressão de alguém. Ao mesmo tempo, eles são uma superfície muito complexa para mais de uma expressão. Mais de um alguém se exprimiu através do cartão postal. O primeiro alguém percebido, e esse primeiro alguém foi percebido pelo Boris Kossoy, né, que é o pioneiro pesquisador de imagem fotográfica no Brasil, é o retratista, aquilo que se chamava de retratista e que hoje a gente chama de fotógrafo. Em segundo lugar, o que transpareceu na sequência foi o interesse pela presença dos trabalhadores e das trabalhadoras como sujeitos que se autorrepresentavam, que trabalhando como modelos, embora não fossem modelos, como modelos fotográficos, embora não tivessem essa profissão, como compareceram no estúdio fotográfico e por que compareceram, por que foram recrutados para comparecer no estúdio fotográfico. Porque exatamente no dia a dia das cidades brasileiras, ou no dia a dia da sociedade brasileira, não é só apenas a cidade, as subalternas foram percebidos e percebidas na sua relevância. Então foram chamados para dentro do estúdio fotográfico o carregador africano, a quituteira baiana, foram chamados também os índios, os povos originários, e suas etnias, homens e mulheres, crianças. Uma terceira maneira que apareceu, surgiu na continuação com as
pesquisa sobre o cartão postal foi querer entender, foi o interesse pelo que o correspondente, pelo que aquele sujeito que comprava o cartão e remetia o cartão, o que ele dizia naquela superfície tão pequena. O que se descobriu que, apesar de a superfície de papel ser muito pequena, né, ser um retângulo de 9 por 14 centímetros em geral, apesar de haver muito pouco espaço para escrever, os correspondentes mandavam para os destinatários mensagens muito, muito breves, por causa que o espaço era muito pequeno, mas também mensagens muito astuciosas, muito inteligentes, muito, muito criativamente pensadas e elaboradas, nas quais é possível perceber como as hierarquias sociais da sociedade eram importantes para os correspondentes. De modo que, muitas vezes, os homens deixam transparecer o seu apetite erótico pelas mulheres negras, por exemplo. De modo que, em certos outros cartões postais, onde há no, de um lado, a figura de um carregador africano, de outro lado, uma mulher baiana branca, que veio morar no Rio de Janeiro, pergunta em francês ao seu destinatário se o destinatário se topasse com esse carregador africano na rua durante a noite não sentiria medo. Então o postal ele dialoga com o seu tempo. Dialoga com o seu tempo, muitas vezes reproduzindo hierarquias sociais de gênero, de classe, de etnia, de se sentir superior, de se sentir civilizado num lugar onde, teoricamente, por conta do preconceito, não há seres humanos a serem considerados em sua dignidade, porque são ou mulheres negras que podemos assediar sexualmente sem freios, ou porque são trabalhadores que o nosso medo de classe nos faz querer vigiar e aprisionar, ou porque são homens e mulheres pobres que vivem em lugares que são doentios, de fato, do ponto de vista da saúde pública, mas que nem por isso perderam a sua dignidade e estão lá trabalhando e vivendo e proporcionando a esses viajantes, por exemplo, todo o conforto que eles queriam ter e realmente tinham.